Change play. E aí, pessoal, bem-vindos ao canal de Gameplay. Quem fala é o Diego, estamos de volta para mais um vídeo. E galera, nesse intervalo aí entre Pokémon Sword and Shield, que eu fiz aqui a cobertura do canal React e tal, mais informações. E até agora que eu não gravei vídeo nenhum, porque eu fiquei aí um tempo sem trazer vídeo pra vocês, foram vazados, anunciados alguns jogos para Nintendo Switch. E olha que a E3 mal começou. Na verdade, ela nem começou, né? A EA, na verdade, hoje fez algum anúncio, tem até jogo da EA aqui. Mas ela mal começou, a Nintendo nem apresentou no seu Direct, e os vazamentos estão aí pipocando. O que não pipocou antes está pipocando agora. E é sobre isso aí que a gente vai falar. Beleza? Aqueles recadinhos maneiros pra vocês. Loja Big Boy Game, parceiraça do canal, beleza? Se quiser comprar mídias físicas num lugar de confiança e um preço super em conta, loja Big Boy Games, link na descrição, se pagar no boleto, 5% de desconto. E também temos o sorteio do Nintendo Switch, em parceria com o canal Coelho no Japão, Switch Life do Isaac, bate-papo Nintendo do Danilo Veloso. Link do sorteio vai estar na descrição, é 0800, você não precisa pagar nada para participar, mas o sorteio, ele está sendo patrocinado pela 03 Games. Se você compra lá, no melhor lugar para você comprar cartão digital, para comprar jogo digital no seu Nintendo Switch, é lá na 03 Games, beleza? O sorteio vai acontecer lá no Japão, pelo Coelho do Japão. Então, beleza, vambora, galera. Vou jogar aqui na tela para vocês. Play, simbora. Darksiders Spin-Off foi anunciado para o Nintendo Switch, que é o Darksiders Genesis. O que que é isso, galera? Bom, é um jogo a la Diablo 3, digamos assim. É um jogo a la Diablo que foi anunciado com a skin de Darksiders. Vou deixar aqui o vídeo passando pra vocês darem uma olhada, tá? Esse é um jogo da THQ Nordic, feito pela Airship Syndicate. Isso é muito importante, por quê? Porque é a mesma desenvolvedora e publicadora que fez Battle Chasers Night War. Eu tenho gameplay de Battle Chasers Night War aqui no canal. É um jogaço. E vocês vão ver aí no trailer, pra quem jogou Battle Chasers ou viu o gameplay, vai perceber que é bem parecida a visão do jogo. O Battle Chaser, ele é um jogo de RPG em turno. Esse não. Esse é um jogo tipo Diablo, que você vê a visão meio isométrica e é um action RPG. Na mesma pegada de Diablo, tá? Só que eles reaproveitaram a engine. Isso tá claramente ali quando você vê, ó, aí, ó, essa visão do jogo, e até essas partes aí de gelo, aquela parte ele tem no Battle Chaser. Então, acredito que seja um dos motivos dele vir ao mesmo tempo para o Nintendo Switch do que para as outras plataformas, tá? Darksiders Genesis foi anunciado, ainda não temos data de lançamento, vai sair para Xbox One, PS4, Switch, Steam, Stadia e também para o Nintendo Switch, beleza? Eu já achei bem legal o jogo, eu gosto muito de Diablo, gostei muito de Battle Chaser. E como tá sendo a mesma empresa fazendo, se tiver o mesmo carinho que fez Battle Chaser, tenho certeza que vai ser um jogaço, beleza? Vamos pro próximo jogo, galera, que é um pouquinho polêmico. Vamos lá. FIFA 2020, galera. FIFA 2020 foi anunciado na conferência digital da EA. Né, a EA não fez uma conferência de palco, ela não tá lá na E3 fisicamente, mas ela fez uma conferência digital igual a Nintendo tem acostumado a fazer, tá? E a EA anunciou o FIFA 2020 para todas as plataformas com lançamento para dia 27 de setembro. Porém, a versão do Nintendo Switch é chamada de Legacy Edition, tá? Vai ser FIFA 2020 Legacy Edition. O que isso quer dizer? Não sei. Não foi explicado, só foi deixado bem claro que a versão do Switch é uma versão diferente da versão do PS4, Xbox One, desculpa, e PC. Porque senão não teria um outro nome, concorda comigo? O que que esse Legacy quer dizer? Não sei. Será que eles vão pegar o FIFA 2019 e vão só atualizar os times? Não sei. Vai ter alguma coisa nova? A engine vai ser diferente dos demais como já é? Provavelmente. Mas o que quer dizer esse Legacy Edition? O que que as outras versões vão ter que essa não tem? Ou o que que essa versão do Switch vai ter que as outras não tem, além da possibilidade de jogar on the go? Não sei, não sabemos. Vamos esperar, porque eu acredito que a Nintendo deva mostrar o FIFA 2020 na Direct, né, que vai ter. Lembrando, dia 11,
às meio-dia e meia de Brasília, eu vou estar aqui com a live aberta pra gente acompanhar ao vivo, que vai começar às 13 horas, a Direct da Nintendo E3, beleza? Deve mostrar FIFA 2020, mas não deve entrar em muito detalhe, mas lá fisicamente na E3 deve ter estação de jogo pra jogar FIFA 2020. Geralmente tem, né? Então dá esse apoio lá com a EA pra poder mostrar o FIFA funcionando. Se tiver, teremos informações de como vai estar o jogo, a versão do Nintendo Switch, beleza? A gente fica aí esperando pra ver. Sim, bora pro próximo jogo anunciado, galera. O próximo jogo foi uma parada meio inesperada pra muita gente. Ni no Kuni 1 vazou uma versão remasterizada para PS4 e Xbox One. E para o Nintendo Switch vai ser um port da versão do PS3. Como assim? Bom, Ni no Kuni vai ser relançado para a geração atual. Para o PS4 e Xbox One, que são hardwares mais robustos, ele vai vir com uma versão remasterizada. Vai ser uma versão com os gráficos bem melhorados. Para o Switch, que tem um hardware um pouco inferior, ele vai ser basicamente um port. Não foi muito específico, porque isso, na verdade, foi um vazamento, não foi um anúncio, tá? Começou com rumor, depois vazou realmente a informação que vai ser a Bandai Namco, que deixou lá como a line-up dela de jogos para E3. Não sabemos se a versão do Switch vai ter alguma melhoria gráfica em comparação com a do PS3, mas talvez uma melhoria inferior para ser chamada de remaster como das demais versões da Xbox One e PS4. Pode ser isso. Pode ser que seja apenas um port, PS3 para Switch, sem melhoria gráfica, ou pode ser que tenha melhoria gráfica, mas não ao ponto de ser chamado de um remaster igual a versão do PS4 e Xbox One. A gente não sabe, tá, galera? A gente não sabe. Vamos esperar mais informações, porque vazou. Com certeza isso deve ser mostrado também na Direct da Nintendo. Se não for, de alguma outra forma, vai ser mostrado na E3 pela própria Bandai Namco, tá? Como a Bandai Namco não tem apresentação própria, ou ela vai lançar um vídeo no YouTube, nas redes sociais, no período da E3, ou vai ser anunciado na Nintendo Direct. Beleza, galera? Vamos pro próximo jogo, porque não acabou não. Simbora. Ah não, isso aqui é o gameplay de Ni no Kuni que eu ia botar, não botei. Novo jogo do Yooka-Laylee, chamado Yooka-Laylee and the Impossible Lair, foi anunciado, não só para Nintendo Switch, mas também para todas as outras plataformas, beleza? Eu vou colocar aqui o gameplay, eu tinha que ter colocado o gameplay de Ni no Kuni para quem não conhece ver, mas aí eu acabei deixando passando, as coisas aqui são quase ao vivo, né? Esse é o novo jogo de Yooka-Laylee, para quem não jogou Yooka-Laylee, tem gameplay aqui no canal, tem review do jogo, tá? É um jogo bom, não é um jogo maravilhoso, mas é um jogo bom. Só que agora ele vai ser fase em 2D, cara, é muito Donkey Kong Tropical Freeze, sabe? É muito, muito, muito. Então, se você gosta de Donkey Kong, com certeza você vai gostar dessa versão nova de Yooka-Laylee. Só que ele também mescla partes 3D. Então, você vai ter partes ali onde você vai fazer um puzzle, onde você vai passar de uma fase pra outra. É o que eles chamam de overworld, né? Com um monte de puzzle, um monte de coisa pra você fazer na visão, na ambientação 3D. Então, Yooka-Laylee and the Impossible Lair, ele vai ser tanto fases 2D pra você passar igual Donkey Kong Tropical Freeze, quanto também vai ter fases em 3D pra você conseguir você solucionar alguns puzzles, pegar alguns colecionáveis entre uma fase 2D e outra. Eu achei maravilhoso. A trilha sonora está mais uma vez com David Wise e Grant Kirkhope, são dois excelentes profissionais de áudio para jogos, né, que criam trilhas sonoras, já tem seu nome mais do que exaltado no mercado de games, assim como Koji Kondo, entre outros. E eu tô esperando muito esse jogo, tenho certeza que vai ser muito bom. Ele é Donkey Kong, você gosta de Donkey Kong? Então você vai jogar isso aqui e vai gostar também, tenho certeza. Pode ser que não tenha a mesma qualidade Donkey Kong Tropical Freeze, já que ele não é um jogo do Donkey Kong, né? E, assim, o Yooka-Laylee original 3D, que foi um sucessor espiritual do Banjo-Kazooie, não foi um jogo maravilhoso, mas é um jogo bom, né? Se você comparar com Mario Odyssey, por exemplo, o jogo fica bem atrás. Mas pra quem gosta desse estilo de jogo de aventura 3D, é muito bom ter um review ver aqui no canal. E esse aí, a mesma coisa. Não sei se vai ser tão bom ou melhor do que Donkey Kong Tropical Freeze, mas se você gosta do estilo, se você gosta do gênero, precisa que vai te agradar também. Nintendo Switch, Steam, PS4, Xbox One, o lançamento, tá? A data eu não lembro. Deixa eu ver se vai mostrar aqui a data. Não, não tem a data aqui. Eu não lembro. Eu acho que eles chegaram a anunciar a data, mas vamos ver, deixa eu ver se tem aqui na matéria.
Cadê? Não, só diz que é em 2019, não diz a data exata. Beleza, galera? Então é mais um jogo aí que está vindo para o Nintendo Switch. E vamos lá para o último jogo para encerrar esse vídeo. Simbora! Asphalt 9 Legends está vindo para o Nintendo Switch. Que jogo é esse, Diego? Esse é um jogo de mobile, é um jogo de celular que foi anunciado para o Nintendo Switch, vai ser lançado pela Gameloft, tá? Vou deixar também rolando aqui o trailer. Eu trouxe aqui para vocês um jogo da Gameloft, que é aquele jogo de tiro, que eu esqueci o nome agora, desculpa, eu fiz um gameplay aqui no canal. E dessa vez a Gameloft está fazendo um jogo de corrida, que é o Asphalt 9. Ele é um jogo gratuito no celular e ele também vai vir gratuito para o Nintendo Switch. Então, não adianta nem reclamar, vai vir um jogo de celular muito caro. É gratuito. Logicamente, vai ter microtransação, vai ter... Provavelmente deve ter pay to win, alguma coisa assim, porque ele vai vir de graça. Mas ele vai vir com a funcionalidade de tela dividida, que já é alguma coisa, acredito eu que online também, né? Então, pô, de graça até, né? Injeção na testa, estou no errado. Aqui diz que é de graça? Eu li em algum lugar que era de graça. Mas enfim, tá vindo aí Asphalt 9. Eu já falei que eu não sou contra de jeito nenhum jogos de celular e vir pro Nintendo Switch. Se o jogo for bom, não tem problema nenhum. Se o jogo for mais ou menos, também não, desde que venha, sei lá, de graça como Asphalt 9 ou com preço bem baixo, referente à qualidade do jogo. Beleza, galera? Bom, isso aí que eu tinha pra trazer pra vocês nesse vídeo. Peço desculpas pela interrupção, pela tosse, pelas travadas, que eu vi que deu umas travadas, mas eu tô gravando direto, sem edição, que é a forma que eu comecei a fazer aqui. Eu tenho certeza que vocês gostam bastante dessa forma e me ajuda pra caramba na edição, não editar, porque você gravar um vídeo, você separar as notícias, ler as notícias antes, gravar um vídeo, tudo isso, exige muito tempo e é um tempo que eu não tenho nesse momento, tá? Então, mas deu pra passar aí as novidades, jogos novos do Switão da Massa, espero que vocês tenham curtido, beleza? Dá aquele like maneiro, se inscreve no canal se não é inscrito, rede social na descrição, caixa postal se você mandar qualquer coisa e o link do sorteio pra você aí participar pra tentar levar um Switão da Massa na faixa, beleza? Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, valeu, fui!